You've been hiding in the shadows way too long. You always thought that you were weak, but babe, you're wrong. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Think that it's time you let that spark out. You've been hiding in the shadows way too long. Cause you're a work of art. You should know that you are perfect with those flaws. Yeah, you better step into the light, just give it a try. Know that it's time you let that spark out. Bom dia, pessoal. Estamos aqui agora no Parque Malvi, em Jaraguá do Sul, ó. Olha que parque maravilhoso. Quero levantar de manhã cedo aí, ó. Caminhar por esse parque aqui, ó. Coisa mais linda. Deve ser um sapo, certo?
You've been hiding in the shadows way too long. Jaraguá do Sul, aqui ó, no Parque Malve, aqui em frente ao Parque Malve aqui, né? Aqui tem uma área de camping 0800 aqui, ó, patrocinada aqui pelo Parque Malve aqui, uma iniciativa aqui muito bacana para os viajantes, né? Uma estrutura aqui com água, energia, tem os banheiros lá embaixo, é uma estrutura muito legal e fornecida gratuitamente para todos os viajantes, né? Quem quiser pode chegar aqui, motorhome, Kombi, caminhoneta, todos os tipos aqui são bem-vindos. Agora nós vamos mostrar aqui os pontos de tomada aqui de energia. Ó, tem aqui, ó, são três tomadas de água, né? Três tomadas de água. E temos ponto de energia aqui 220, ó, tem duas tomadinhas aqui.
protegidas, aqui bem protegidas. Negócio bem bacana aqui, ó. Tem as lixeiras aqui. Aí ficam os veículos aí. Um local bem tranquilo, bem sossegado, cara, passar a noite aqui. E o melhor de tudo, é 0800, né, cara? Grátis, não cobro nada. É um negócio assim fantástico, né? Parabéns ao pessoal da Malve, pessoal de Jaraguá do Sul aqui. Sensacional o lugar aqui. Esperamos aí que os próximos viajantes aqui continue sempre a manter aqui o parque bonito, né, limpinho, deixar sempre melhor do que chegou, né? Ó, aqui foi o local onde a gente passou a noite, ó. Dormimos tranquilo. O pessoal ainda, agora é cedo ainda, o pessoal ainda estão dormindo aí. Mas ó, um lugar muito bacana. Aqui temos a nossa bandeira do Brasil hasteada, que não é bandeira de partido, né? É bandeira do Brasil. Eita, um local legal aí. O pessoal ainda estão ainda terminando aqui, ainda não está completamente pronto, né? Não, já está funcionando bem bacana. Já tem, vamos ver aqui, são 1, 2, 3, 4, 5, são 6 lugares com tomadas duplas aí, né? Aí temos ali duas combinhas, pessoal de Mafra ali, pessoal do Pará, pessoal, eu não sei de onde são, mas estão aí também. Isso aí. E aqui em frente nós temos o Parque Malve, né? Lugar sensacional aí. O pessoal que estiver na região aí, pessoal do Brasil aí, do mundo aí, não pode deixar de visitar esse parque aqui. O parque é um negócio sensacional. Lugar bonito. Tem lagos, tem pedalinho, tem muita natureza, tudo de graça. Tem museu, tem labirinto. É um lugar fantástico aqui, que foi criado aqui pelo fundador do Parque Malve, né? As indústrias Malve aí. E essa pessoa, agora não me recordo aqui o nome, né? Depois eu vou deixar na descrição do vídeo. Foi o idealizador do parque. Um negócio assim que ele deixou para posteridade, né? Parque enorme, muito bonito. Ontem era feriado, estava totalmente lotado, né? É lugar legal para fazer caminhadas durante todo o dia aí, aberto. Tem vários restaurantes aí de comida típica alemã. Enfim, é um lugar fantástico. Parabéns mais uma vez a Malve aí, né? E o pessoal aqui de Jaraguá do Sul, né? Isso mostra o desenvolvimento de uma cidade, né? Que não é só ter renda, né? O pessoal tem que investir em qualidade de vida, né? Não é à toa que Jaraguá do Sul é considerada a cidade mais segura do Brasil, né? É a cultura do povo aqui, né? Da região. Um lugar fantástico, é. Recomendo muito. O pessoal tem que vir visitar esse lugar aqui. Pode botar na agenda aí. E além de mais, é 0800, né, cara? Então, melhor ainda, né? Fantástico. Aqui temos os banheiros, ó. Eles ainda não terminaram tudo, mas os banheirinhos aqui, ó, tem. Ó, tem. Aqui tem um sabãozinho, né? Aí, ó, pessoal. Aí, ó, um banheirinho com papel higiênico, negócio limpinho, lixeira, certo? Negócio fantástico aqui. Aqui temos os chuveirinhos também, ó. O chuveiro ainda, por enquanto, ele ainda não tá quente, né? Mas já está ali preparado. Futuramente eles vão colocar, né? Os próximos que vierem aí, provavelmente já vai estar quieto. E
E quem não quiser tomar banho frio, ali dentro do parque tem outros banheiros ali também, que são, quentes, né? O cara pode tomar lá, Aí tem um espaço amplo, ó, o pessoal já tá colocando brita aí. Então é um lugar muito bacana. Eu recomendo. É um local aqui, como se diz, 5 estrelas. Jaraguá do Sul, Parque Malve. O camping fica bem em frente ao, parque aqui, ó. Parabéns a, cidade de Jaraguá do Sul e ao pessoal da Malve. Uma iniciativa fantástica. Inclusive, o dia que o Brasil tiver uma estrutura, eu diria assim que parecida com isso aqui, nosso país já podemos dizer que é um país de primeiro mundo. Muito legal. Valeu, pessoal, obrigado. Agora vamos dar mais um giro depois aqui no parque. Depois vamos seguir para Corupá. Valeu. Now that you got me started, I just can't stop. No, no.